colombiano, no comando há anos, alegria das minas, respeito dos malandros, coleção de Judas, carrasco quer ser trono, amor nem de puta, via só o engano. Ó o colombiano no comboio passando, é fumaça puxando, deixa os cu falando, que o mundo é professor e conscientiza os insanos. De material, esse papo fundo que não tem situação de parte da esperança, por isso como balança a missão, ganância que não bote na grama tempestade mundial, ventilador é vendaval, eu tô sobrevivendo a tempestade no quintal. Hoje vai ter festa na Colômbia, aniversário do colombiano. Hoje vai ter festa na Colômbia, aniversário do